Vem aqui, Sara. Estamos aqui mais uma vez. Noite de São João. Fazemos fogueira todos os anos, anualmente. Assando milho, batata doce. Tá aí, ó, Sara Beatriz, que adora fogueira. Você gosta de fogueira? Eu gosto, mas é muito quente a fogueira. Aí o Matheus, ó. A Rose. E a fogueira tá bonita. O dormir... milho queimando. Não podemos deixar o milho queimar, gente. Temos uma bananeira aqui no fundo, ó. Aí, ó, como tá evoluindo. Aqui é perigoso pra cachorro. Fogueira em família. Você pode ficar aqui, ó. Sara, você tá assando milho aí? Tá o quê? Catinho. Vou contar mais. Aí, gente, milho queimado. Deixa... Ô pai, deixa eu falar comigo. Não, chega de colocar milho. Eu só quero falar. Então fala, Sara, vem aqui falar, hein? Eu quero... Vem aqui falar. Oi, gente. Eu sou... Não. Deixa... Coloca aí. Pra ver se é o milho e minha cara não. Vai. Fogueira tá quente, hein? Oi, gente. Eu sou o Mia. Eu tô aqui com vocês. Tô canal do Mia. E a chama da labareda tá subindo. Oi. Ô, pai, coloca o Mia aí. Tem um cachorro chato aqui que fica o dia inteiro querendo sair pra rua. Oi, gente. Ô, pai, dá oi pro Mio. Fala oi pro milho. Oi, eu sou o Mio.